Esqueci. Agora tá. Tá, obrigado. Nessa confusão da internet hoje, eu esqueci. Mas agora tá. Quem perdeu, perdeu a propaganda da Harley. Pronto. Né? Então, quem perdeu já dançou, não viu as explicações da Harley. Vamos lá. Primeira questão. E aí eu quero que vocês vão falando e a gente vai batendo um papo. Analise a pesquisa de qualidade do serviço da Enterprise. Quais informações a empresa está tentando obter? Quais são os seus objetivos de pesquisa? Antes de eu falar qual que é o grande problema que essa pesquisa tem, a meu ver, eu quero ouvir vocês. Vocês conseguiram pegar o que que ela está tentando obter e qual que é o objetivo de pesquisa dela? Bem, eu me lembro, tipo, que os objetivos dela, mais ou menos, tipo, era ver o serviço foi bom, tipo, tem alguma coisa errada que podemos melhorar? É, tipo, com mais ou menos eu lembro, porque eu não tô com o meu formulário aqui para eu lembrar mais ou menos. E os seus objetivos é consertar mais ou menos esses mínimos de erros para que depois pra gente, como que a gente pode consertar? É o que eu me lembro mais ou menos que eu tinha posto lá, mas só que eu não vou consigo me lembrar por causa do isso. Mais alguém? Mais alguém quer bater um papo aqui? Como eu não estou projetando, dá para ver aqui. Sim. Concordo, Maria Cândida. Isso mesmo. Legal, Carol, legal. Bom, vamos lá. Primeira coisa. O que eu interpretei dessas coisas? Deixa eu até notar um negócio aqui. O que eu interpretei disso aí? Aqui. O que eu interpretei disso aí? Primeiro, a Enterprise tem um erro grotesco para mim, que é o seguinte: quando você vai fazer um serviço, quando você vai fazer algo desse jeito, em qualquer lugar, você e vai mandar via correio, você, no mínimo, avisa para a pessoa que ela vai receber uma correspondência e que é muito importante ela, nessa correspondência, ela responder, que é muito legal ela responder essa correspondência. Entendeu? Que é importante. Quem já ligou, quem já teve pau com internet, com qualquer coisa, e telefonou para o pessoal de qualquer empresa, sabe que a atendente fala: ó, antes de você desligar, espera um pouquinho para avaliar meu atendimento, papá. Não fala isso? Quem já ligou, já viu, fala desse jeito. Por que que ela fala? Porque a hora que acabou a ligação, a gente desliga. Se você não souber que tem uma pesquisa depois e quiser responder, a gente desliga, a gente esquece, tá nem aí, entendeu? E aí, como eles não chegarem e falar, ó, vai receber uma carta em casa, tudo, corre o risco do cara jogar fora. Corre o risco do cara jogar fora, tá? Então é um risco que se corre. Esse, para mim, foi um dos grandes erros. Sim, Maria Cândida, sim. Sim, super, super oportuno. Super, super oportuno. Já que tem esse. Ou então, no final, você vai entregar o carro não vai ficar com você para sempre. No dia que você está entregando, ó, enquanto nós estamos dando uma olhada aqui, preste esse questionário para a gente, fazendo um favor. Você ajuda a gente a melhorar nossos serviços. Ou como o Rafael colocou, manda um ticket de 10% de desconto. Você responde isso aqui, você vai ganhar 10% de desconto na próxima locação. Né? Incentiva a pessoa a colocar.
né? Incentiva, é, funciona e funciona muito bem. É, E Roberto, mas fala, Marco. uma pergunta também. Observei também que um dos principais também problemas, também com o nosso instituto também de pesquisa de mercado, um dos principais problemas que eu vi desse estudo foi mais ou menos o plano de amostragem, da Enterprise. Porque lá no estudo de caso fala mais ou menos que um a cada, não sei, era 3 ou 20 que respondia. Sabe, mais ou menos, tipo assim, isso pode ser um ponto crítico também, porque dependendo da pessoa, porque a pessoa também não pode querer também responder nesse tipo de caso. Marco, o grande problema do tipo de pesquisa que a Enterprise faz, para quem se lembra da aula, é correio. Por quê? Porque as pessoas, você imagina, você recebe uma carta. Recebeu uma carta. Você abre a carta, responde. Responde, escreve, papapá, tá, fecha. E você precisa se deslocar. Aqui em Uberaba, por exemplo, até o correio para colocar lá. Os Estados Unidos, que tem um sistema melhor que o nosso, aquelas caixinhas, você joga na caixinha, o carteiro passa, pega, leva, devolve. Eles que têm isso já é complicado, imagina nós. Então, a representatividade fica pequena por causa disso. O problema é o sistema de coleta de dados. Se você faz igual eu e a Maria Cândida comentamos, se você faz lá, em loco, na hora que o cara está devolvendo, na hora que o cara se dirige à empresa, você tem o quê? 100% de respostas. E não gasta com correio, não gasta com tempo. Então, ali é um erro de escolha da Enterprise. Ali, a Enterprise escolheu talvez o meio de contato errado. Pelo menos, na minha opinião. Né? Como eu falei para vocês, não tem certo nem errado, isso aí é a visão que a gente tem, é o que a gente tenta pensar da empresa. Mas eu entendo dessa forma, eu entendo que eles poderiam fazer isso de maneira diferente, né? Mas também esse plano de risco também poderia ser um problema se caso se o meio não fosse tendo esse problema, mas esse plano de amostragem poderia ser um dos principais problemas de Enterprise, né? Para mim é o principal problema, tá? É, como eu falei, eu aceitaria a ideia da Maria Cândida, eu faria em loco. Faria em loco. É o melhor. Lá no lugar, na hora, você vai entregar o carro e eu faria quando for entregar. Ah, vim aqui trazer o carro de volta. Tá bom. Quem já alugou carro sabe, eu já aluguei, vou falar para vocês como que é. Você vai, leva o carro. A pessoa pega e vai fazer uma vistoria para ver se você não estragou nada, se não bateu, se não destruiu nada. Vai fazer uma vistoria. Enquanto isso, você fica esperando a sua liberação. Nessa hora, entrega o questionário e fala: por favor, você tem 5 minutinhos para mim? Nós temos um questionário para avaliar nosso serviço. É muito importante, é muito legal. Se o senhor preencher, eu vou te dar um voucherzinho de 10% de desconto para a próxima, que é como outra coisa que a Maria Cândida falou, é bom para o marketing da empresa, porque você vai falar, ô, cara, fui alugar lá, me deu, você acredita que me deu 10% de desconto só de eu responder um questionário? Então, se a gente acaba que faz propaganda boca a boca. E você está lá à toa. Tá lá, tô esperando. Então, você vai, preenche, entrega e resolve o problema de representatividade com custo mais baixo, porque você não tem custo de envio de encomenda, tá? Então, eu acho que sim, viu, Marco? Eu acho que esse é o grande problema da Enterprise, principalmente no caso da representatividade. Rafael, e fica, tem gente que, se você vê dois, três, quatro respondendo, você fica meio assim, pô, eu não vou responder, uma sacanagem, né? Ficar eu sem responder. Então é isso mesmo, viu? Tem essas coisas mesmo, tá? Então, o que eles estavam querendo, é exatamente isso, saber a qualidade do serviço, e o objetivo era inquirir as pessoas para tentar entender mais. Vamos lá. Questão número 2. E eu gostaria que
Maicon, Maria Cândida, Ana Carolina e Rafael, não respondessem, por favor. Deixe os outros. Depois, se ninguém falar, eu abro para vocês e dou a nota deles para vocês. Quais as decisões a Enterprise tomou acerca da coleta de dados primários? E aí, quais as decisões ela tomou? Pode falar no chat, pode abrir o microfone. Vocês então vamos lá. Vocês entenderam isso que eu falei agora para o Maicon? Vocês entenderam? O que eu acabei de falar para o Maicon? Que eles, na hora de. Que para mim, o grande erro que eles tiveram foi na hora da coleta de dados? Exatamente isso. Que decisão eles tomaram acerca dos dados primários? Abordagem de pesquisa. A decisão deles foi fazer via correio. Eu acho errado. Para mim, a decisão deveria ser fazer o questionário in loco na entrega do carro. Tá? Segunda coisa, método de contato, correio. Eles decidiram enviar via correio. Plano de amostragem. Para eles, mandar para todo mundo. Qual que era a amostra deles? Todo mundo. Vamos ver quem devolve. E instrumento de pesquisa, questionário fechado de alternativas com alternativas. É isso. É exatamente isso que eles fizeram. As decisões deles foram essas. Agora, é como eu falei, para mim, professor de vocês, a decisão foi totalmente errada. Tá? Eles tinham muito para fazer, tinha muita coisa para fazer e tomaram uma decisão totalmente absurda. Mas é a vida. Então vamos três. Além da pesquisa por correio, ou ao invés dela, que outros meios a Enterprise poderia utilizar? Um, nós já debatemos demais, pesquisa in loco. Vocês têm alguma outra ideia de como a Enterprise poderia buscar esse cliente? Maicon, Maria Cândida, Ana Carolina e Rafael, vocês estão liberados para falar. Não. Eu acho Fala, mais ou menos. É, porque, tipo, é o que eu tô pensando. É, eu acho que também, pelo jeito, mais ou menos, acho que seria mais ou menos pro meio, mais ou menos uma sabe aquelas pessoas lá, tipo, lá de microfone que a gente ver mais ou menos, das lojas, tipo assim, fazendo promoção para que esse é o melhor lugar, etc. Esse mais ou menos seria um dos meios, mesmo para chamar a pessoa mais ou menos, e falar mais, ó, esse é um tal lugar bom, vem aqui, esse produto é ótimo. Isso seria um dos jeitos de participação, é boca a boca. Eu pus outros lá no. Joia. Mais alguém? Professor, estão falando no Fala, chat. Natália. Pô, essa hoje tá tudo bonito, viu? Ainda bem que você falou. Ah. Ótimo, Natália. Perfeito. Pela internet. Ótimo, Sofia, também. É um bom caminho. Telefone, Natália Gabriel, parabéns, isso mesmo. Telefone, criar um site de pergunta ou até um formulário de pergunta pode ser também, né? Seria bem prático e rápido. Aí, ó, um quiz, ótimo, perfeito, um quiz é perfeitão. Não, ô Rafael.
Para nós, em 2000 e lá vai cacetada, isso aqui é 2005 que aconteceu esse caso. Deixa eu ver. Não achei aqui quando. Ah, 1º de janeiro de 2000. Para nós, já tinha. Para os Estados Unidos, por exemplo, estava mais evoluída ainda, tá? Então, poderia. E outra, vamos pensar hoje, né? Vamos pensar hoje. Nós recebemos isso hoje. Que ideia que eu teria? Legal. Gostei. Ah, tendo carro. Perfeito, Pedro. Legal. Ah, sim. Ah, é, a entrega do carro, é. Isso. Fai, não, é que você falou aqui, ó, logo aqui em cima. Acho que pela internet não podia por causa da época. Era 2000 e pouco. Não. Mas você tem que pensar com a cabeça de hoje. Você está resolvendo o problema hoje, né? Então seria o que aconteceu hoje, tá? E o espírito é esse mesmo, é tentar dar para a empresa, né, a chance de resolver o problema dela. Nós estamos aqui para resolver o problema dela. E para encerrar, que recomendações que vocês dariam para Enterprise? Vocês têm agora na mão. Ótimo, Pedro. Maravilha. Perfeito. Perfeito. Mudar o formato da sua pesquisa de amostragem, porque para mim, e também junto com o seu meio que ela utilizou, foi um dos seus dois principais erros dos seus modos, porque, mais ou menos, porque o coleta de dados, primeiramente, está correto, mas do seu método, tipo assim, o questionário, tudo bem, tipo, mas tem algumas perguntas que eles podiam reduzir o número de perguntas para apenas um, para uma, que isso reduzir, isso pode fazer com que o cliente teria mais como responder sem muito perder tempo. Roberto, Fala, Rafael. eu acho que não é uma ideia tão ruim mandar por correspondência, porque o cliente seria mais sincero, né? Ele não tem, tipo, alguém olhando para ele falar a opinião dele. Assim, ele podia ser mais sincero. Em que sentido você fala sincero, Rafael? Só para eu entender a sinceridade. Ele falar, tipo, vamos supor que ele não gostou do serviço. Você acha que o se ele responder lá na empresa, você acha que ele não vai ser tão sincero? É isso? Isso. Pode ser. Pode ser. Ele pode se sentir constrangido, né, a não responder. Pode ser. Pode ser. Aqui, a Mariana falando, aqui a Maria Cândida falando da questão de muitas perguntas. Às vezes, muitas perguntas deixa o questionário chato, deixa o questionário truncado, né? Se você coloca pergunta demais, o povo fica meio sem entender, né? Também, menos pergunta, ser mais direto no que quer fazer também é muito bom, é uma ótima tática, né? Sem contar telefone, sem contar internet, sem contar o contato na hora, o questionário dentro do carro, né? E é isso mesmo. Pô, legal, Adriano. Gostei da sua ideia. Gostei. Porque se você coloca como avaliar por estrelas, seria como se a gente fosse avaliar como que fala? Por conceitos, né? Por exemplo, vamos imaginar vocês, ao invés de eu falar que a nota de vocês é de 0 a 100, seria A, B, C, D, E. Às vezes, por conceito, fica mais fácil de você falar do que você dar um número em si, né? Legal. Legal. Isso aí é bem legal, bem bolado.
tá? É uma boa ideia que você poderia dar sim, porque aí você classificaria tudo, né? Sua experiência seria classificada. Legal, gostei. Essa eu gostei sim. Exatamente, Esther, é mais dinâmico, né? Exatamente. Isso, Rafael, isso, avisar, lembrar do incentivo. Que empresa que foi? É uma empresa que não existe mais, ela chama General Foods, ela foi comprada pela JBS, a nossa JBS. O que a General Foods fez uma vez? Ela precisava fazer uma pesquisa. Junto da pesquisa, no meio da pesquisa, ela pôs uma pergunta lá, quase à toa, sobre qual o time de futebol que você torce. É boba, boba. Qual time de futebol você torce? E as pessoas responderam. Qual era a ideia da General Foods? Terminado o Campeonato Brasileiro, eu acho, se não me engano, foi de 2004 ou 2005, eles pegaram, emitiram vouchers de desconto para compra de produtos deles do supermercado e enviaram para os torcedores do time que foi campeão. Eles só precisavam de uma coisa: devolver um questionário preenchido. Só. Você ganhou já o desconto, 10% de desconto, e você só precisa o questionário preenchido. Então, olha a sacada para pegar informação, né? E o que vocês estão falando é isso mesmo. A pesquisa precisa ser dinâmica, ela precisa ser rápida, ela precisa você ter gosto em falar, e principalmente, ela precisa dar condição de você falar a verdade. Porque também, se você ficar mentindo, falseando, errando, trocando informações, não colocando informações corretas e papapá, acaba que a empresa não obtém aquilo que ela precisa, aquilo que ela quer, né? E isso é muito grave. Mas é isso mesmo. Parabéns, vocês estão de parabéns. Gostei muito do resultado. Gostei pra caramba, viu? Mesmo à distância, tá dando para perceber que vocês estão pegando o espírito da matéria, né? E isso é muito legal para mim, pelo menos, enquanto professor, eu fico muito feliz, por exemplo. Aí, ai, ai. Ana Carol lembrou de uma coisa legal. Ah, nós já estamos terminando. Ana Carol lembrou de uma coisa muito legal, muito joia, que é a questão McDonald's, Burger King, Subway, botar atrás. Preenche lá, vamos bater um papo. Você entra na internet, preenche o questionário rapidinho e eu vou te dar hambúrguer, eu vou te dar sorvete, eu vou te dar um prêmio. Gente, a galera vai mesmo, mas na hora, voando, fazer isso. E a gente está produzindo dado para eles. Ao invés de eles contratarem uma empresa para fazer um questionário, para enviar esse questionário, para botar gente na rua e para fazer qualquer outra coisa respondendo essa pergunta, não. Ela te dá um sundae. O que que custa um sundae, por exemplo, para o McDonald's? Uma casquinha. O que que custa uma casquinha para o McDonald's? Nada perto do que ele está recebendo de vocês. E você preencha o questionário rindo daqui a aqui, porque você vai ganhar um presente, né? Olha o valor que tem. E para eles, essa informação vale muito. Mas vale muito, mas muito mesmo. Vale um monte, tá? Isso. O Pedro mandou um chat junto com a pesquisa. Isso, exatamente, Rafael, tem. Isso. Entendeu? É o prêmio, né? É por isso que eles vão mesmo, né? É o prêmio, eles vão atrás do prêmio. E sim, Rafael, o que que eles fazem? Eles querem te puxar o máximo de informação que você pode dar. Eles já estão te dando um prêmio.
Vamos lá, vamos embora. Eu te ajudo, vocês me ajudam. Entendeu? Apesar de que. Qual que é? É o Burger King ou é o Girafas? Eu sei que um deles, a pesquisa é muito chata, né? Porque você tem que ter pequenos dados, por exemplo. Você tem que falar como que você pesquisou, você tem que falar quem é o atendente, você tem que falar quanto tempo você ficou esperando, e às vezes a gente não tem essa informação, né? Às vezes aí você não tem esse tipo de informação. Ah, é, a do Burger King é horrível. Então você não tem esse tipo de informação na hora. Né? Mas eles querem o máximo de dado possível para quê? Para que eles tenham esses dados com eles. Tá? Não, Christian, não. Existe uma coisa diferente, é o seguinte. Eles estão pagando pela sua sinceridade. Tá? Eles não estão preocupados com o que você fala. Seria errado, por exemplo, se eu falasse água. Ó, eu sou da São Lourenço, empresa de água. Vocês estão com sede, então? Então, vou fazer o seguinte: eu vou dar uma água para vocês falarem bem da minha empresa, tá bom? Eu dou uma água para vocês, vocês falam bem da minha empresa, tá valendo? Não é isso que eles fazem. Você vai lá, fala, entra, né? E seja sincero. E você vai ganhar o brinde de qualquer jeito. O risco que corre, esse que a Duda Caldas acabou de colocar. Esse é um risco. Você vai fazer o questionário, vai fazer aquele questionário enorme, só que você corre o risco do cara cansar e ir lá. Entendeu? É arriscado? É muito arriscado isso, tá? É muito arriscado isso. Porque você não tem controle nenhum, você não sabe. Né? Então você faz um questionário muito chato, muito grande, a pessoa, eu quero o lanche. Bora, bora. Entendeu? Tem isso sim, tem demais. Tô vendo aqui, Christian. Sim. E tem uma outra coisa. Por exemplo, eu pessoalmente, eu prefiro Burger King que McDonald's. Apesar que como onde tiver comida eu como, tô nem aí, eu sou do mundo. Mas eu tenho uma preferência maior por Burger King que McDonald's. A tendência, eu responder a pesquisa do Burger King, é mais, digamos assim, pro Burger King e pro McDonald's. Entendeu? Então, tem esse enviesamento? Tem. Tem a tendência de eu, nossa, amar, falar, tudo. Tem. É um risco enorme que as empresas correm. Por quê? Porque você está falando com quem que compra o seu produto, né? E você não sabe, por exemplo, quem não gosta de Burger King, você não sabe por que quem não gosta do Burger King. Não faz ideia. Por quê? Porque se ele não gosta, ele não vai. Simples assim, né? Ele não vai. E se ele vai e não gosta, ele não vai responder pergunta para ganhar outro sanduíche. Ele não gostou? Então você fica sem saber a ideia de quem foi. Ah, entendeu? Tem isso, tem. Tá vendo? É o que eu tô falando. Aí, qual que é a tendência? Você responder, igual a Maria Cândida falou. A tendência é você responder o de um. Pior do que o outro, porque não gostei desse. Do outro eu gostei. Ou então, esse eu não como. Ah, o outro eu como. Então, pode? Pode. Pode, tá? Então, tem que tomar muito cuidado. Muito cuidado mesmo. Fala, Mário. Roberto, agora uma coisa que me surgiu na minha cabeça. Se, por Sim. exemplo, se eu estou vivendo em um lugar onde tem, por exemplo, uma marca que eu gosto e a outra não, mas só quando, por exemplo, eu vou viajar para uma certa uma cidade X e tem apenas a marca do produto que eu não gosto,
Mas só que eu realmente preciso daquele objeto. Isso faz mais ou menos que o marketing, mais ou menos, isso pode influenciar muito nesse caso de produto, já entrou um pouquinho, substituto nesse caso. Bom, vamos lá. Nesse caso, se eu entendi a pergunta que você fez, se no lugar que você for só tem coisas que você não gosta, ou a empresa que está você não gosta, qual que é a tendência? É você automaticamente procurar substituto, tá? Na hora. Você vai e procura. Lembrando que eu vou usar a Maria Cândida de exemplo aqui. Tá? Não assusta não, tá? Vou usar ela de exemplo. Para Maria Cândida, que pelo jeito é vegetariana, para ela o substituto da carne bovina, do hambúrguer, não é o hambúrguer de frango. É qualquer opção que não seja carne. Então, nesse caso, Marco, você vai para um substituto que te satisfaça melhor do que você comer algo que você não gostaria. Tá? Ah, eu vou numa festa, eu não tomo Pepsi, não gosto. Para mim, o meu paladar é melhor de Coca, mas mais para frente a gente vai bater um papo sobre isso. Eu vou provar para vocês que quando você tira a emoção da jogada, a galera tende a pedir mais Pepsi que Coca. Mas isso deixa para depois, nós não estamos conversando ainda sobre emoção na brincadeira, tá? Então, olha só, eu gosto mais de Coca. Se eu for para uma festa e não tiver, que tiver Pepsi, provavelmente eu vá migrar para água. Mas, professor, pode ter Guaraná, pode ter suco, suco, eu não sei a procedência. Guaraná, se é Pepsi, geralmente é Antártica, né? Também não gosto. Então, a tendência é que eu migre para água. Então, ó, o substituto de um refrigerante, mesmo com outras opções de refrigerante, para mim será água, tá? Mas sim, Marco, a tendência da galera é toda, pumba, pular pro substituto, tá? Tem Não. isso mesmo. Nicole, o duro é quando você para num lugar, igual nós paramos em 2018. Não, 2000, não, foi 2018. Não, 17, desculpa. Em 18 parou melhor. Foi 2017, na ida para Brasília. Parou num lugar que, ó, gente, que é aquilo? Não dava. O banheiro estava inusável. A comida, você olhava horrorosa a comida, né? Sabe? Tudo muito, muito, muito ruim. Não é pouco ruim, não. É muito ruim e caro. E caro, né? É diferente, por exemplo, de quando a gente vai para São Paulo e começa a fazer suas orações para ter dinheiro e para não ter pandemia. Né? Apesar de que a Bolsa de Valores acho que esse ano não vai aceitar, mas eu vejo outras opções. Quando a gente vai para São Paulo, motorista para em 2 graus na ida e 2 graus na volta. É caro para dedéu, mas é razoável, é até gostoso. Quando você vai, igual nós fomos para o Brasil, que você paga caro e não dá para comer, gente, é difícil, é muito difícil. É complicado. Então, nesse caso, todo mundo foi para o substituto. O que a gente comprou? Nós acabamos com o estoque de batata dele, Crone, né? Era em Goiás, né? Era em Cristalina, em Goiás. Nós acabamos com o estoque de batata Crone da bodega lá que nós fomos comer. Rafael. O problema disso é até quando você sabe que a pessoa está realmente sendo totalmente sincera? Professor, tem uns tipo uns formulários que eles fazem que eles colocam assim, bom, o que é, gente? Meio e
ótimo ou ruim, sabe? Umas coisas assim. Aí eles falam sempre a gente colocar o mais longe possível do normal, que é o do meio, sabe? Aí eu acho que isso serviria pra isso, porque, tipo, se a gente falasse pra colocar o mais longe possível do normal, então o povo ia falar se tava bom ou se tava ruim. Aí isso ia ajudar na. Sabe? Você entendeu? Sim, não, entendi, Nicole, entendi sim. O negócio é, aí, para a ideia que você deu, entra a mesma do Rafael. O duro é você saber que o cliente está seguindo exatamente o que você falou. Porque pensa você num questionário grande, cansativo, chato, enjoado, e você quer o mais rápido possível acabar porque você quer o prêmio. O que que você faz? Você começa, você fecha o olho, você vai lá, mamãe mandou eu bater nessa aqui. Ah, não, mas como eu bati nessa, agora eu vou bater nessa. Tem gente que faz escadinha, pá, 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 e vai voltando. Por que que você cansa, né? Esse é que é o problema. Eu não sei se ele está sendo sincero, eu não sei se ele está usando as coisas que eu estou falando para ele usar, eu não sei se ele está usando o caminho que eu estou falando para o cliente usar. Por quê? Porque eu não tenho como controlar, né? O que eu faço é tentar deixar a coisa mais fluida, melhor, mais palatável, para ele poder me passar esses dados, para ele poder me entregar esses dados. Mas eu garantir que não, realmente ele está passando a verdade, é difícil, é muito difícil, tá? É muito difícil mesmo. Ô Beto, e se ele mandasse o prêmio antes da pesquisa? Assim, o cliente, ele não estaria fazendo algo para ganhar o prêmio, ele estaria fazendo algo para pagar o prêmio. Assim, ele seria mais sincero. Sim, mas aí vamos de novo. Será que ele não estaria dando de qualquer jeito? Porque ele já ganhou o prêmio mesmo? Então, não, vamos lá, vamos fazer, né? Eu acredito até, igual a da Duda Caldas está falando aqui, eu acredito até que isso pode ser legal. Ou na hora ali, três perguntinhas, tudo bom. Você acabou de comer o lanche? Você responde aqui para mim rapidinho. O que que você achou do lanche? O que que você achou do atendimento? Sabe, acho que até mais fácil ali você dar o voucher, toma, tá aí, brigadão pela resposta e pronto. Porque, Rafael, corre esse risco. Ah, eu já ganhei mesmo. Vou responder de qualquer jeito. Já ganhei, né? Não precisa de mais nada. Só botar X aqui onde é importante botar X. Vou botar o X tudo aqui em tudo, então. Manda o tanto de X que eu quiser aqui. Entendeu? Existe isso? Existe. Tem esse problema? Tem sim, tá? Porque já recebeu o prêmio? Não. Tô nem aí. Tô nem um pouco preocupado com a pesquisa. Então, é complicado. Vocês estão vendo? É bom que vocês, como eu falei, vocês estão vivenciando um pouco do tanto de coisa que gira dentro de um departamento de marketing da empresa. E olha que essa foi a primeira discussão que nós tivemos, né? Sobre a pesquisa. Tem coisa que dá mais pano para manga ainda. Por exemplo, um comercial. Montar uma propaganda. Que é a mesma coisa. Você sentar e falar, tá, mas e daí agora? Ah, é só fazer isso? Só fazer isso? Será que é só fazer isso? Será que tem mais coisa? Será que tem mais negócio? Ah, a propaganda tá boa, não tá? E você tem na equipe, metade acha que tá boa, metade acha que não tá? É complicado, mas é um barato, porque você vê que você tem várias possibilidades, né? Como eu disse, o estudo de cauda, de estudo de caso, estudo de caso, mostra que você tem várias possibilidades, que a gente tem um leque enorme de opções para trabalhar, que a gente tem um leque enorme de opções para mexer, para vislumbrar e para tentar acertar. É sempre que acerta? Não, não é. Mas a gente tenta no máximo possível que a gente pode para acertar, tá? É nesse ritmo que a gente vai, é nesse ramo que a gente vai, tá? Mais alguém quer botar mais alguma coisa para embatar? Eu não falei na aula. Eu vou até botar minha cara aqui para ver se dá certo.
Aguenta aí, vocês vão entender. Vocês já viram, vocês lembram de ter visto alguém, principalmente em shopping, aqui em Uberaba, de vez em quando a gente vê em cidade grande, às vezes até mais, porque tem empresas especializadas nisso. Mas vocês já viram alguém durante a você está entrando numa loja e tem alguém? Se vocês já viram alguém fazer isso, vocês estão vendo um tipo de pesquisa. O que que essas pessoas fazem, né? Qual que é a desse povo? Por que que eles estão lá fazendo isso? Esse pessoal, eles são pesquisadores e eles estão fazendo pesquisas de observação. Eles apenas observam, eles não vão te perguntar nada, eles não vão te falar nada, eles não querem saber do que você pensa. Eles estão lá só para, ó, te olhar. Muitas vezes, olha, quantas pessoas entram na loja, quantas que entraram e saíram com sacolas, quantas que entraram e saíram sem sacolas, quantas que olharam a vitrine e entraram na loja, quantas que olharam a vitrine e não entraram na loja, quantas entraram na loja sem olhar a vitrine. Se você ouviu algum comentário lá na vitrine, ah, tá bonita, tá feia, tá legal, não tá legal, tá certo, não tá errado, se teve algum desses comentários lá, ah, o comentário, quem comentou, né, o que comentou, se você conseguiu ouvir. Para que isso? Qual que é a ideia disso? É coletar informação onde você está sendo sincero. É pegar alguém bem observadora para coletar informação no momento da sua maior sinceridade. Porque você não está respondendo nada, ali é você agindo, ali é você com ação. Você não está respondendo, você não está pensando em prêmios, não está pensando em nada. É sua ação. Anota, às vezes, até a quantidade de sacola, quantidade de roupa, pessoas assim dentro de loja. Anota, ó. Tantas mulheres ficaram aqui, dessas tantas mulheres, tantas viram duas peças, tantas viram três peças, ficaram 40 minutos na loja, levaram alguma coisa. Anota tudo, tá tudo lá. Depois de 15 dias, você tem toda uma ideia de como o seu cliente se comportou nesse período de tempo. E aí você sabe, ó, a pessoa que compra, por exemplo, vamos imaginar uma loja. Ó, a pessoa que compra, ela vem, olha a vitrine, entra, prova algo que está na vitrine, leva e vai embora. O que que você fica sabendo com isso? Opa, minha vitrine é chamativa. As pessoas que vêm até a minha loja vêm por causa da vitrine. Ou então não. A pessoa olha a vitrine, entra na loja, prova o que está na vitrine, anda pelos corredores, prova outra coisa e leva outra coisa. Teve vários que fizeram isso. Minha vitrine é chamativa é, as pessoas param para olhar. Chama atenção? Chama, mas as roupas que eu coloquei, o pessoal não está pegando, não. Mas ainda bem que eu chamo atenção para elas entrarem, porque elas saem com alguma coisa. Quando você tem uma loja com muito tempo, um tempo muito grande dela, das pessoas estarem lá na porta da loja, olha a vitrine, comenta da vitrine e vai embora. Nem entrar estão entrando, pode ser que a sua vitrine não chama nem isso aqui de atenção. Nem um pouquinho de atenção. E se não chama atenção, você não entra. Aqui, ó, majoritariamente feminina minha aula. Tô mentindo, meninas? Você passou, tá lá andando, passeando à toa no shopping. Passou, olhou vitrine. Não viu nada interessante. Vocês entram na loja? Por que que vocês não entram? Porque a vitrine não chama atenção. Não tem nada que chama atenção. Então, não tem nada que chama atenção lá. Então, se você não fizer algo, você não vai ter cliente, tá? Aí, algumas lojas hoje já abdicaram. Por exemplo, você vê
Havaianas. Havaianas é conceito da Havaianas acabar com exposição, com vitrine. Não tem. Ah, e aquelas coisas, porque tem loja, por exemplo, calçado, que não tem vitrine, mas tem exposição. Não tem. Tá tudo ali, tá tudo bonitinho ali. Você entra e escolhe o que você quer. Pronto, eu não te influencio, não coloco nada. Tá? Tem loja que é tipo a Crocs, que tem as vitrines, né? Tem os calçados que eles querem mais chamar atenção, mas o principal hoje é a questão da loja que tem a vitrine e que vai lá, né? Que é chamado, né? Que faz isso aí mesmo. Pedro, é um povo que nem bom dia dá, tá? Eles estão lá para prestar atenção e se der bom dia, é complicado. É difícil. Vamos lá, Duda. O negócio é o seguinte: a Forever 21, ela, pelo que eu entendi, pelo que eu acompanhei o caso até onde eu acompanhei, ela fez um plano de expansão que não funcionou como ela queria. Vou dar um exemplo clássico para vocês. Clássico, para vocês verem como que é as coisas. Quando a gente vai lá no Praça Uberaba, hoje não tem mais, que já tiraram, acabou o contrato, arrancaram. Até a propaganda. Mas não tinha lá um espaço enorme reservado para Centauro, né, de esportes? Pois bem, o que foi aquilo? A Centauro, por decisão própria, resolveu vir para Uberaba. Quando o shopping Praça Uberaba abriu, a Centauro percebeu que o que venderam para ela não é o que estavam entregando. Um shopping lotado, cheio de loja, que ia lotar de gente, e tem um monte de coisa. O que a Centauro preferiu? Pega e faz as contas. Ó, se a gente for para Uberaba e ficar lá 2 anos de contrato, 3 anos de contrato, parece que foi até 5 anos, se não me engano, 5 anos de contrato, nós vamos, nesse ritmo que tá, assim, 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 ter um prejuízo de 1 milhão, por exemplo. Por quê? Porque o shopping não engatou, nós vamos ter que contratar gente, nós vamos ter que fazer tudo, depois tem que fechar a loja, aí tudo que nós gastamos já foi, né? Ah, mas é só desmontar e levar embora. Mas tem coisa que não leva, a pintura do chão você não vai levar, o piso, né? A decoração toda que você fez. Muitas das coisas são feitas na cidade. É os investimentos em propaganda, em promoção. Você vai perder tudo. Né? E se eu encerrar o contrato? E se eu chegar e falar, ó, eu não vou, quero quebrar o contrato. Quanto que é? Ah, é 200 mil. Uai, compensa mais quebrar o contrato do que ir. Por isso que não veio Centauro, por isso que não veio a Divino Fogão, por isso que não veio, qual outra que foi grande que não veio também? Fugiu. Fugiu. A Saraiva Livros ia vir, não veio. Tá. O que isso tem a ver com a Forever 21? Forever 21 ia. Ia. Ela fazia o estudo, via que o mercado não era bom para ela, mas eu quero expandir, eu preciso expandir, eu tenho que expandir. E foi. E foi. Só que quando você vai, muitas vezes o resultado não vem. E no caso deles, o resultado não vem em muitas das lojas. O que que eles tiveram que fazer? Cortar um monte de loja para tentar sobreviver. Eles estão em recuperação judicial, né? Mas tiveram que cortar um monte de loja. Quais? As principais lojas deficitárias deles. As lojas que davam o maior prejuízo. Como, por exemplo, fez a C&A e a Renner aqui no Praça Uberaba. Ah, não está dando lucro? Não, está dando é prejuízo, é fecha. Fecha, entendeu? Isso é erro de planejamento, né? Isso é erro de planejamento. É a marca que, na hora de fazer o planejamento, aí entra a parte de plano, né? Que nós vimos também. Na hora de fazer o planejamento, ela planeja errado. Ou ela superestima receitas, né? Subestima, custos, e esse planejamento errado que faz com que ela caia. Tá? Também faltou pesquisa.
Que às vezes uma pesquisa na cidade, um bate-papo na cidade, uma conversa na cidade, para ver se realmente aquela marca vai suportar, para ver qual que é a reputação que aquela marca tem, né? Então, um monte de coisa que você pode ver dentro de uma pesquisa, e às vezes faltou uma pequena pesquisa. Só isso resolveria o problema. Tá bom? Mas você entendeu o que que está acontecendo lá com a loja? Eu dei toda essa chamada para você entender o que que é o planejamento, como que é complicado fazer o planejamento de uma loja. Mais alguma coisa, queridos? Mais alguma questão? Ah, por nada. Bom, turma, então tá bom. Então vamos fazer assim. Quem não assistiu a aula, assiste a aula, né? Quem não viu a propaganda dançou, vai ver a propaganda, né? Eu vou salvar a aula, mas não vai ver a propaganda, né? E aí assistam e façam o trabalho. É uma coisa mais dinâmica, né? Estou dando uma coisa diferente do que ficar digitando coisa no computador, né? Então estou dando uma coisa mais dinâmica para que vocês possam ter um pouco mais de prática, né? Isso aí, ter um pouco mais de prática. Não, Esther, não. Não, só um. Um manda com todos os nomes do grupo, tá ótimo, tá? Para que vocês tenham um pouco mais de prática no negócio, tá joia? E para encerrar, é um pedido de ajuda que eu vou fazer para vocês me ajudarem. Eu, nessa pandemia, né, estou gravando, estou fazendo live toda quarta-feira, uma palestra sobre espiritualidade e inteligência emocional para ajudar as pessoas. E veio a ideia de juntar todos os vídeos que eu estou fazendo no Instagram, Facebook, palestras, juntar todos os vídeos. Daqui uns dias vai ter aulas, vai ter coisas complementares, e montar um canal no YouTube. E eu montei o meu canal no YouTube, né, com um e-mail que eu uso na escola: professor e trainer Antenor Roberto. E só que aí a gente vai descobrindo as coisas, aos poucos a gente vai descobrindo as coisas. E eu descobri que para ter o meu endereço eu preciso de 100 inscrições. E para ter, conseguir fazer live no YouTube, eu preciso ter 1.000 inscrições, né? E é gente pra dedéu. Então eu queria pedir para vocês, quem puder ir lá no meu canal, né? Eu vou colocar aqui como que é. Não precisa nem colocar o sininho, tá? Só se inscrever mesmo para me ajudar a pelo menos chegar no 100. Pelo menos eu chego no. Pelo menos eu chego no 100 pessoas, porque tá. Para eu ter pelo menos meu negócio, né? Depois dos 1.000, a gente vê pela frente aí como que a gente faz, tá bom? E se vocês puderem compartilhar para a galera curtir, entrar lá, né? Me ajuda bastante para pelo menos eu consegui atingir mais gente, principalmente nessa época agora que tanta gente está travada, está com problema, está desesperada, né? E eu quero colocar algumas coisas mais práticas de técnica de estudo, de montagem de horário, e ensinar mesmo a gente a passar esse problema, esse tempo, tá bom? Então, como eu falei para a Esther, som do grupo me mandando, tá valendo, conto com vocês nessa ajuda para se inscrever no meu canal e para principalmente espalhar para o povo, para a gente aumentar o meu alcance aí e eu conseguir finalmente ter meu linkzinho. E se Deus quiser fazer ao vivo, live, quem sabe a gente transmite nossas aulas ao vivo no YouTube. Tá joia? Valeu, galera. Muito obrigado a todos vocês. Fala, Não, só valeu mesmo. Marcos. Ah, não, tá bom. Falou, galera. Obrigadão. Todos vocês, boa tarde. Semana que vem a gente tem novamente nosso encontro, e semana que vem nós vamos brincar com o tema da aula, tá bom? Falou, valeu. Ah, antes de eu encerrar,
Só dia 20 mesmo que a gente vai saber o que vai acontecer na escola, tá? Nós tivemos uma reunião hoje com a direção da escola, coordenador de direção, e só vamos saber dia 20 o que vai acontecer com a nossa vida dali em diante. Existem um monte de cenários e ninguém se arrisca a saber o que que é. Tudo que falarem para vocês é chute. Ah, vai continuar, vai parar dia 22, vai parar dia 29, vai parar em junho, vai ter férias. Chute de todo mundo. A gente não sabe o que vai acontecer. Provavelmente, quarta-feira, dia 20, até às 11 horas da manhã, vai estar decidido e definido como que vai ser. Aparecendo, eu pego e mando para vocês no grupo da sala, para vocês saberem o que que vai acontecer com a vida da gente. Falou? Obrigadão, gente. Valeu. Gratidão, obrigado. Tchau, fui. Vai não. Quero te fazer uma pergunta. Fala, fala. É, então, tipo, eu queria deixar pro final pra não atrapalhar essa aula. É porque tem um grupo musical chamado Neon United. Que, tipo, tá bem famosinho aqui no Brasil, né? Só que, tipo, eu tô estranhando o método que eles estão abordando de ficar. Sabe, porque parece que o homem que criou esse grupo musical, que teve a ideia assim, ele investiu muito nesse grupo. E é um integrante de cada país. Só que aí, como é que eles estão fazendo? Eles estão publicando um clipe a cada semana. Eles gastam muito dinheiro fazendo tipo, tem uns clipes deles que é super da hora, sabe? Os gráficos são ótimos, as edições e tals. Aí tem uns outros clipes que é bem mais ou menos, e outros que nem é tão assim. E também tem uns. Tipo, aquela capa de vídeo de clipe deles é, tipo, bem mais ou menos também. Não é uma grande coisa. Tipo, eu tô estranhando o jeito que eles estão querendo abordar essas coisas, porque parece que eles nem levam muito a sério essas coisas, tipo, de mostrar, sabe, a imagem do grupo. As músicas deles são ótimas, mas o jeito que eles mostram isso, eu não acho legal. Muitas vezes o que a empresa ou o empresário, né, ou a pessoa que cuida da carreira, ela faz é criar alguma coisa, alguma aura, algum trem em volta para que você tenha algo a mais a pesquisar que apenas a música. Eu vou te dar um exemplo. Tem uma banda, tinha, né, acho que eles não estão gravando mais, chamada Gorillaz. A banda não existe. Não existe. Ponto final, banda não existe. Mas, professor, você falou que tinha uma banda chamada Gorillaz, e agora você me fala que a banda nunca existiu? Não, nunca existiu. O que que era? Eram dois DJs tocando e a banda era toda de holograma. O show é o holograma. Os DJs tocando escondido e o show, os hologramas. Pronto, acabou. Então, tem muito isso. Às vezes, eles estão querendo chamar mais atenção pelas músicas deles do que por uma imagem do grupo ou do que por outra coisa. Então, ó, isso aí você esquece. Eu quero que você ouve nossas músicas, tá? Tem cara que quer isso, né? Existe um cantor de death metal, que é o metal mais, digamos assim, como diria nosso presidente da Funarte, né, é o rock mais satânico, né, porque todo roqueiro curte um Satanás, um capetão, um Lúcifer. Então, tem uma corrente que realmente ela fala disso. O cara chama King Diamond. Tá, como chama o cara? King Diamond. Ninguém sabe. Ele só aparece rosto pintado, como se fosse o Mr. M. Só aparece com esse rosto pintado. E é a marca dele. Nunca ninguém viu o rosto do cara. Entendeu? Por quê? A ideia dele é: não, você, não é eu. É minha música. É meu show. É o que eu faço. É o barulho que eu faço. E não eu. Então eu me escondo do público. Tá? Então, precisa ver, Nicole, o que eles pensam, né? Mas Às sabe vezes o que eu acho? É é. porque, tipo assim, eu tava conversando com a Ingrid outro dia, né? Porque a gente tava. O povo não tá entrando pra ficar na banda. Tipo,
integrantes, porque eu vejo que a maioria deles estão entrando e já pensando na carreira deles no futuro. Tem gente que entrou para poder subir e agora estão pensando em carreira solo. Tem um menino lá que vai entrar para K-pop, tem, sabe, essas coisas. Eu acho que eles estão tentando entrar na. Porque, tipo, ninguém do United vai ficar lá. Porque já a metade do grupo já tá querendo sair. E outros querendo carreira solo, essas coisas. Então, você tá vendo, né? Tem várias coisas mesmo, tem bastante coisa envolvida É nisso, isso né? Tem pra várias. mim, Beto, porque, tipo, eu não entendo por que eles estão querendo fazer uma banda, um grupo musical, onde as pessoas entram pra sair. É isso que eu não tô entendendo. Porque, tipo, não faz sentido pra mim. Eles são coreanos? Não. Não. Não, é uma pessoa, é tipo um integrante de cada país. Ah, então, mas a raiz da banda é de onde, você sabe? Acho que é dos Estados Unidos. Não, pera, não, não sei, não lembro. É porque eu vou te falar o Mas que que não sei. acontece. É, existem, hoje menos, né? É, na minha adolescência mais, existiam grupos que era para isso mesmo. Eram grupos para formar gente para outra coisa. Então você tinha grupos de cantores, de cantoras, que era para formar para fora, né? Não era pro grupo. O grupo era itinerante. O grupo ia a pessoa se destacava e ia embora. Né? Então, os empresários pagavam para colocar a pessoa no grupo, para desenvolver no grupo. Depois que tivesse desenvolvido, embora. Separava. Então, era muito, muito comum. Eu estou perguntando porque nos Estados Unidos tem muito isso. Né? Para quem quiser pesquisar, na minha época, tinha demais isso aí. Né? É o único que conseguiu fazer uma formação que ficou. E depois todo mundo, cada um foi pro, passou, ficou um pouquinho tempo, foi o Menudo, né? Mas a ideia era essa. É, ó, eu tenho espaço. Então, o empresário X tem um cantor, o empresário Y tem outro cantor, o empresário Z tem outro cantor, a gente bota todo mundo junto, faz um grupo e vai indo, aí um destaca, começa a ter sucesso, aí o empresário tira ele. Carreira solo. Aí sobra a vaga e chama o outro, traz para cá. E vão embora. Sabe? Vão embora. Música tem muito disso porque você precisa, né? É raro hoje, e acaba sendo os melhores, gente que passa por uma carreira inteira, rala, toca em boteco, toca em qualquer lugar, qualquer festa, toca em aniversário de criança, e dali um olheiro descobre, ele vira sucesso. Hoje é muito fabricado, hoje é tudo muito The Voice Brasil, por exemplo, né? Você vê um monte de gente indo lá querendo sair de lá famoso e não vira por causa da falta dessa base. Mas hoje tem muito isso. E às vezes é o caso desse grupo, tá? É um grupo de transição para as pessoas aprenderem, terem sucesso, pegarem a coisa do sucesso, né? Bombar Instagram, bombar canal do Facebook, bombar e depois, ó, embora, tá? Tem isso. Verdade, Pedro. Já foi sim. Já foi desse jeito. Acho que o único mais fixo lá é o Mano Brown, viu? O restante é rotatividade. É, Red Hot Chili Peppers é assim, tirando o Anthony Kiedis e o Flea, que é o baixista, o resto, a banda é ó. E mais, é vai e volta, porque os caras saem, depois volta. Vai muito rotativo, né? Tem muito isso mesmo. Isso. Claro, Nicole. Eles fazem porque a chance de fazer sucesso. E às vezes, o que o dono da banda tem? O empresário tem a pessoa, mas não tem grana suficiente para promover. O dono da banda, ele tem todo um aparato de promoção. Então, ele tem condição de promover aquela pessoa. O que o empresário faz? Entra num acordo com ele, eu gasto pouco dinheiro, a gente racha um que ele tiver enquanto tiver na banda, né? Depois alça voo solo, né? Fica até mais barato e mais fácil para ele trazer essas pessoas para o negócio, tá? Para o show business. Tá bom? Tá bom, valeu.
Falou, gente, então. Tchau. Até semana que vem, tchau. Ô, professor, Oi. esse negócio aí da música e do Mano Brown, vixe, é massa, do Racionais. Porque foi tipo assim, eles são em quatro, né? Isso. Com quatro integrantes. Era dois, tipo assim, de um bairro e dois do outro. Aí um cara foi e viu uma dupla cantar e uma outra dupla cantar. Aí foi juntou tudo. Aí esse dia teve até uma audiência do cara que juntou, porque ele entrou no mundo das drogas, aí ele saiu de novo. Aí ele viu que ele podia ganhar dinheiro em cima do Racionais. Aí ele foi, entrou com processo lá, ganhou 6 milhões, pessoal, vê se pode. Ah, é coisa que tem, né? São casos que tem mesmo. Isso aí na música tem demais esse tipo de junção, essas coisas. Falou então, Acontece. galera. Ô, Até falou, mais. obrigado, viu, pela Tchau. Até semana que vem.